Eu sou Erika Ferreira e hoje é sexta-feira, até rimou. Hoje é sexta-feira, é dia de luthieria. E se eu fosse você, eu já deixava o like aí no vídeo, já me inscrevia no canal, porque eu vou ensinar para vocês hoje, sem enrolação, em menos de um minuto, uma maneira muito, muito, muito fácil de remover o logotipo do seu instrumento. Se você tá durango, tem um instrumento que até que tá legal, porque você turbinou, colocou lá um captador legal, sei lá. Mas o logotipo dele denuncia que você é pobre e que seu instrumento não é um Fender ou não é um Gibson. E você não quer ostentar uma marca como eu tinha uma marca no Contrabaixo, que era a Jennifer. Você não quer ostentar uma marca zoada no seu instrumento. Você pode remover o logotipo simples, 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 do jeito que eu vou mostrar para vocês agora. Então, dá o um like aí no vídeo, já, galera. Deus tá vendo que vocês estão assistindo e não estão curtindo. Espero que eu não. Eu ia me esquecendo. Depois que você remover o logo, você pode colocar um outro. E nas próximas sextas-feiras é exatamente isso que eu vou mostrar pra vocês. Pelo menos. Três formas diferentes de você fazer um logotipo novo da sua guitarra, colocar de repente aí seu nome na sua guitarra. Uma delas, tenho certeza que ninguém mostrou para vocês até hoje que vai ser uma dica exclusiva. Pelo menos três formas, e uma delas você não viu em lugar nenhum. Então, segue aqui, ativa o sininho das notificações de sexta-feira tem vídeo de lutieria. E você sabe que terá um vídeo que você nunca viu em lugar nenhum. Beleza? Até mais. Então vamos lá, galera, fazer a remoção do logotipo deste instrumento sem enrolação, sem falar para você, uma para vocês, uma tonelada de produtos que eu vou usar, eu vou usar pura e simplesmente isto aqui, ó. Uma palha de aço. Pra fazer a remoção. Então, acompanha até o final do vídeo, porque eu vou fazer junto com vocês. A gente vai ver se vai dar certo, se não vai, se vai arranhar o instrumento, o que, que vai acontecer. Vocês vão acompanhar ao vivo, porque não tem como eu fazer e regravar de novo, porque só tem um logotipo pra eu remover. Então, ao vivo, galera, levei um minuto praticamente para fazer a remoção do logotipo desse, deste instrumento usando apenas a palha de aço. Que é o bombril, que eu não vou falar bombril porque o bombril não está patrocinando, então eu não vou falar a marca. Mas é isso aí. Gramatura simples, nada de é, gramatura grossa. É o, a palha de aço que você tem na sua cozinha mesmo. Foi o suficiente para fazer a remoção desse logotipo. E acompanhe os próximos vídeos que a gente vai fazer agora. A inclusão alguns tipos de ideias para inclusão de um novo logotipo, beleza? Espero que vocês tenham gostado, dá like aí porque esse vídeo merece like porque ninguém ensina tão simples assim quanto eu fiz e tão rápido a remoção de um logotipo, beleza? Abração, espero que vocês tenham gostado, até a próxima sexta-feira.